tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus. Eu já peço para você deixar aquele like bem bonito. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho de notificações para você não perder nada do canal, tá? E peço também que você compartilhe, deixe o seu comentário, que é muito importante pro canal. E eu convido vocês para conhecer as minhas redes sociais, que vão estar aqui na descrição do vídeo. E que vai ter o meu canal aí, o Linda Morena Oficial, vai lá conhecer, que é um canal muito legal, muito engraçado. Uns vídeos bem interessantes, bem pequenos, e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Aqui é maquiagem, então você, gente, está no quadro Make das Celebridades, tá? Você que é novo aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda no canal. Sinta-se à vontade. Então, gente, hoje eu vou homenagear uma pessoa que é uma artista aqui no quadro Make das Celebridades, que eu sempre acompanho a carreira dela, gosto do grupo, do conjunto e da pessoa dela, sim. Porque ela sempre parecia uma pessoa maravilhosa para todos nós, uma pessoa de coração bom, transmitia alegria, amor, felicidade para todas as pessoas que estavam ao redor dela. E ela hoje não está mais entre nós, né? Que é a Paulinha Abelha. Eu vou fazer a make dela, entendeu? Vou fazer uma make. Ela é uma mulher linda, gente. Ela nem maquiagem eu precisava usar. Mas ela é maravilhosa, vou fazer uma make dela aqui. Eu não sei quem fez aquela maquiagem maravilhosa nela, agora eu sempre falo, se foi ela mesma que fez, se foi um maquiador dela na época. Então, mas eu vou fazer a make dela, espero que vocês gostem. Fiquei muito triste com a partida dela, porque é uma mulher nova, bonita, e tem uma carreira maravilhosa, tinha uma carreira ainda longa nessa vida ainda, mas infelizmente ela foi pra junto de Deus, Deus chamou ela e foi a hora, né? Infelizmente, vai ficar saudade nos nossos corações. Então, gente, eu vou aqui fazer a make dela e vou falando um pouco também sobre as músicas, que eu gosto muito das músicas do grupo, do contexto todo, e que ela cantava também. Então vem comigo. Vocês viram um pelinho que entrou no meu olho, que eu passei o corretivo verde. Esse corretivo verde, ele é um corretivo para camuflar espinhas. É porque eu comi chocolate, esses doces, né? Então eu tinha comido esses chocolates, então dá espinha. Então aí ficou a manchinha. E eu tô tratando isso, porque eu sempre cuido da pele pra sumir, né? Então eu passei aqui o corretivo verde pra camuflar. Eu vou vir depois com a base, não vai ficar verde mais. Esse verde vai desaparecer. Isso é pra camuflar a espinha. Passei aqui embaixo e passei um pouquinho aqui, que deu umas pintinhas pretas, que é de espinha. É aquela espinha já infeccionada, que já ficou machucada, que eu espremi e ficou machucadinha e tá sarando. Então eu passei pra camuflar e desci um pouco até o corretivo mesmo normal, mas não tem problema misturar com o corretivo esse que a gente usa, o corretivo em creme, que é um tom um pouquinho mais claro. Isso não tem problema. Então aí vocês estão vendo do lado a foto da Paulinha. Então a gente vai começar a fazer a maquiagem dela. Então
vamos pegar o pincel que a gente vai começar a fazer. Aí, no comecinho eu vou usar esse amarronzinho aqui, uma cor mais clarinha. Vou começar a fazer todo o côncavo, vou trabalhar com todo o côncavo. Tô usando o pincel da Macrylan E37, tá? Vou fazer todo esse côncavo aqui, ó. Vou começar fazendo assim. Todo côncavo. Vou passando essa sombra. Ó. Vou passar em toda a pálpebra, em todo o côncavo. Vou começar a fazer o fundo desse olho. Ó. Muito fácil, gente, ó. Tô até com um pincel mais gordinho. Ó. Bem básico, bem rápido. Ó. Tá vendo? E vou fazer no outro lado aqui rapidinho também. Gente, agora com o mesmo pincel, eu vou passar só um pouquinho daquele amarrom, mas eu usei esse e vou usar esse mais cor de terra, tá? Vou usar ele aqui. E vou passar, vou fazer a mesma cor, vou passar no meu côncavo todo, no meu olho todo, ó. Olha só. Na pálpebra móvel, no olho todo. Eu vou passar em todo o olho, em toda a pálpebra móvel, ó, passei. Isso, ó. Gente, é só eu ligar as câmeras, babado de Deus. Deus, obrigado por tudo, mas o povo começa a falar, é uma coisa. Tava um silêncio. E vou passar de novo, gente. Do outro lado, vem falando na minha porta da minha casa, olha só. Deixa eu passar aqui, gente, eu já volto. Aí, meus amores, eu vou pegar essa cor, esse marronzinho mais fechado aqui, da paleta Louis Sance. Eu vou passar todo, ó, tô usando pincel de sombra mesmo. E vou passar em toda a pálpebra, a pálpebra móvel, tá, ó. Essa passar aqui, ó. Vou passar todinho nela, gente. Desculpa, porque o povo aqui da rua fala mesmo. Gente, tem uma praça aqui perto da minha casa. Você pode conversar na praça, mas conversar na porta da minha casa, gente. Não tem cabimento isso, não. Aí, gente, eu gosto muito da música dela, daquela. Aquela música que fizeram da Paulinha. Eu gosto muito daquela música que fizeram também. Aquela música que fizeram também. Que ela canta. E tem várias músicas dela, assim. Ela é uma artista completa. Tem uma voz muito bonita. Olha. E eu vou aprofundando mais a cor também, tá, gente? Vou passar do outro lado também, ó. Em toda a pálpebra móvel. Aí, gente, eu passei o marronzinho. Vou pegar esse pincel que eu usei e pra passar a sombra máscara. Eu vou dar uma esfumada aqui. Pra dar uma mesclada de cores. Eu quero ficar mais um pouco mais forte. Eu vou pegar esse pigmento aqui, ó. É um pouco de cintilante. Não tem, mas eu
Eu vou colocar um pouco para dar uma escurecida. Eu vou passar com a mão. Não vai aparecer nem a cintilância. É só para me deixar mais escuro. Porque o dela tá bem escurinho, a sombra aqui na pálpebra móvel. Pronto, ó. É o que eu queria. Agora eu vou dar uma esfumada. E pronto. Vou fazer do outro lado, gente. Agora, gente, pra finalizar aqui, eu vou dar uma acelerada no vídeo pra vocês verem como que essa make vai ficar. Espero que vocês gostem. Vem comigo.